Olá pessoal, tudo bem? Então, minhas saudações novamente. Estamos aqui então para fazer uma revisão de normas da ABNT. Acredito que não seja a primeira vez que vocês estejam tendo contato a esse conteúdo. Possivelmente a gente já teve alguma conversa antes, ou com outro professor, ou num momento anterior a esse específico. Então, nesse primeiro momento, é fazer uma revisão de normas da ABNT para referência bibliográfica. O texto acadêmico, especialmente, é separado em partes. E uma das partes é a da referência. A gente não escreve academicamente sem utilização de fundamentação teórica. Por causa disso que as referências são muito importantes. Não só colocar as referências, mas também saber tratar delas. Então, professor Alexandre Godoy Dota, obrigado pela presença, saúdo a todos e vamos lá. Então, temos aqui o primeiro tipo de referência bibliográfica. A norma trata a referência bibliográfica do tipo livro, livro, folheto, manual, guia, catálogo, enciclopédia, dicionário, os impressos em geral, chamado de livro, as monografias de trabalho de conclusão de curso, dissertação, tese, as de trabalho de conclusão de curso de especialização. Tudo se refere à monografia. Monografia é um termo genérico, então a gente costuma trabalhar com o termo monografia em trabalhos de conclusão de curso, aquele que dão titulação a gente, tá? Na graduação, na especialização, no mestrado, no doutorado. Só que a norma se refere a eles, a monografia, então, como qualquer tipo de impresso, aqueles que recebem uma impressão de uma imprenta, ou seja, local, editora, ano, que é a parte final de uma referência. Nós temos que saber de cor uma referência básica, os elementos essenciais de uma referência básica, que são a autoria, título da obra, a edição da obra, o local editoriano. Por isso é importante a ficha catalográfica, que é aquele conjunto de informações que fica na contracapa, né, atrás da folha de rosto num livro, aquele quadradinho que é feito pela bibliotecária. Porque ali temos todas as informações. Geralmente, quando a gente pega um xerox, aquela informação vem junto. A norma da ABNT que nós estamos utilizando hoje, estudando, é a norma 6023. A norma 6023, ela começa no item 7, a tratar das referências. Antes disso, ela trata de um tanto de questões ali, falando de especificidades do nome, falando de especificidades do título, da edição, do local, da editora, do ano, que são os elementos de uma referência bibliográfica básica. Por isso, ao longo dessa aula, volta e meia, eu vou estar me remetendo a esses elementos. Então vejam aqui já que existe uma separação entre título e subtítulo. Isso fica bem visível no Zygmunt Bauman, que é o exemplo 2, a última bibliografia aqui no slide. Então encontramos ali no Bauman o quê? Um destaque do que é título e subtítulo. O título ganha destaque, negrito, itálico ou sublinhado, só pode escolher um, tá? E o subtítulo não, tá? O subtítulo não ganha. Então, é composta, né? Temos vários exemplos aqui. Os elementos essenciais são aqueles que estão no primeiro. Então, sobrenome, Luc. Heloísa é o primeiro nome. Liderança em gestão escolar, está destacado, porque é o título da obra, não tem subtítulo. Quarta edição, Petrópolis é o local que foi editado, da editora, então, Vozes. 2010 foi o ano que ela foi impressa. A quarta edição. Depois nós temos embaixo ela novamente, mas com elementos que são complementares. Então você não precisa fazer, não é obrigado a fazer. Se você não quiser, você não faz. Eu, por exemplo, não costumo fazer. Eu trato as minhas referências como os elementos essenciais, os elementos que são já o suficiente para se localizar uma obra. E ainda, na última referência que temos ali, então do filósofo Zygmunt Bauman, nós temos também ali o quê? Nós temos um exemplo que vai vir no próximo, porque ali está essencial, né? Tem só os elementos essenciais. Mas no próximo a gente já encontra outros diferenciadores. Ali nós também temos com Heloísa Luck, nós temos a página, a quantidade de páginas que tem a obra. Quando o P vai no final, quando o P, o V ou o F de folhas vai atrás do número, significa que a quantidade de páginas de folhas ou volumes que tem o livro. 18 centímetros é a dimensão. Cadernos de gestão é o nome da coleção que tem
quatro ou mais volumes, e esse especificamente é o quarto volume. Se tem o quinto, eu não sei, mas claro que tenho, né? O dois, o três, o um. É, quando o V vai na frente, o P vai na frente, ou o F vai na frente, significa que é específico. Quando vai atrás, significa que é aquele conjunto. A bibliografia, então, ela está contida entre a página 149 e 155, e o ISBN, que é a identidade do livro, o código do livro, o registro do livro no depósito na Biblioteca Nacional, é aquele número ali que é padronizado mundialmente. Então, o Bauman aqui apareceu, vejam a tradução, é opcional. Ele colocou também a quantidade de página e o título do livro original, e o ISBN. Exemplo 3, nós temos o nome abreviado. O nome abreviado, você pode abreviar, mas tem que manter o padrão. Assim como o negrito, se você escolher fazer negrito nos seus títulos do teu trabalho, do teu resumo, do teu artigo, você tem que sempre manter o padrão, tá? Também temos ali o título e o subtítulo. Temos uma obra que é a primeira edição, porque quando não tem menção a nenhum número de edição, significa que sempre é a primeira. E logo aparecia ali o item 7.1.2, que é então as monografias que nós estamos acostumados a lidar, do tipo tese, dissertação, trabalho de conclusão de curso. Logo em seguida, o exemplo 1 do 7.1.2 mostra um exemplo lá de avaliação microbiota bucal em pacientes com. Então, aquele trabalho ali é um trabalho tipo tese de doutorado. Ele foi defendido na Faculdade de Medicina, na Universidade de São Paulo, em 2009. Ok? A escala de graduação, então a escadinha que a gente tem que subir é graduação, especialização, mestrado e doutorado. A especialização é aquela graduação, ou, né, o título que você recebe de especialista. Já no mestrado e no doutorado é uma especialização mais específica, mais forte, e lá então é chamada de pós-graduação em estrito senso. Existe a lato senso, que te faz especialista, e a estrito senso, que te faz docente e pesquisador. Agora, então, nós temos no superior ali o Bavaresco, Bavaresco, Barbosa e Etcheverry. Eles organizaram um livro. Esse livro se chama Projetos. Tá? Projetos de Filosofia, ele foi publicado em Porto Alegre, EDPUC-RS, é um e-book. Ele tem 213 páginas. Ele faz parte de uma coleção de filosofia, tem o ISBN e ele está disponível. Olha o link e o acesso. É importante frisar que o acesso sempre é dia, mês, ano. Não vai de. O mês é abreviado, sempre abreviado, só maio que não. E da diferença da outra norma para essa norma é que o link deixou de ter aquele símbolo de maior e menor que ficava no início e no fim do link. Só. Essa que foi a grande mudança das normas da ABNT, da edição anterior para a edição de 2018. Exemplo embaixo, então em cima é um livro. E embaixo nós temos Coelho. Coelho fez uma dissertação ali, a dissertação de mestrado em Ciências Médicas. Ela então defendeu na Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e a dissertação está disponível. Veja, na maioria das vezes, os livros, e-book e teses, dissertações, eles estão fechados em um PDF e não faz diferença você citar se ele está eletronicamente ou realmente, porque acaba dando no mesmo. Se você for bem fiel à referência, vai dar tudo certo, não tem muita mudança aí, não tem muita alteração, não vai fazer com que a pessoa se não localize, né? Não se localize em relação à obra. Elementos essenciais, então, são esses. Ali embaixo nós temos outro exemplo. Ali naquele exemplo, então, surgiu uma curiosidade. Tem um S.L que parece uma outra letra, tem gente que se confunde com um I. Porque o S é maiúsculo e o L é minúsculo. Então é sem local. Significa que é sine loco em latim, que é sem local. Então, a maioria das vezes, hoje em dia, pelo menos, a gente consegue localizar muito bem, muito fácil, uma editora. Veja ali, só jogar na internet hoje, Virtual Books, que você vai encontrar com muita facilidade da onde que é essa editora.
inclusive uma referência mais completa, beleza? Então, exemplo 4, nós temos os nomes abreviados. Ah, o termo editora, que não é ideal, que não, ideal que é que não acompanhe a referência. Sempre depois do local, que é cidade, sempre cidade, nunca estado, nunca país e outras localidades que você queira colocar. E antes, então, depois vai a editora e antes da editora vai sempre a cidade. E depois da editora vai sempre a data. Aí vem o site, o link, entre disponível em, acesso em, a data. Tá? Meio sempre abreviado. Meio sempre abreviado. Esses, então, são os elementos essenciais e elementos complementares de uma referência do tipo monografia livro, monografia trabalho de curso. Avançou? Então agora vamos falar de elementos essenciais. E ali entrou então o livro estrangeiro. Faz diferença? Nenhuma. Nenhuma diferença. Tá? É tudo igual. E no exemplo 6, nós temos também outro livro estrangeiro, com as suas peculiaridades, enfim. No 7.3 temos parte de uma monografia, não a monografia completa, mas parte dela. Por que fazer referência de uma parte de monografia e não da monografia inteira? Porque a gente não precisa responder pelos conteúdos de uma monografia inteira, a gente só leu aquela parte que nos interessa. Então, na sequência. Então, agora estamos falando de referência de parte de uma obra, não a obra toda, mas parte dela. E quando a gente leu parte dela, a gente quer colocar ela como uma fundamentação em um escrito. Então, temos ali no primeiro caso Santos escreveu A Colonização, que está dentro da obra dele chamada História do Amapá. Um livro de primeiro grau, é a segunda edição do livro, foi impresso em Macapá, Ockham é a editora. 94 foi o ano que foi publicado a segunda edição, que está marcada ali. A página dessa parte é da 15 a 24. Rodrigues, me interessou então de Rodrigues os aspectos éticos, que está dentro do livro dele, da livro da Ana. É o nome da. Não é livro, é uma dissertação de mestrado. O impacto em um programa de exercícios. Este é o título da obra. Ela defendeu a sua dissertação em 2009, e a parte que me interessou está na página 19 e 20. É uma parte só. Então, o que acontece ali? Ali acontece o seguinte: em todas as obras também apareceu o termo chamado ali, WIN. Aqui, ó. WIN. A WIN. WIN é um termo que a gente utiliza para dizer que aquele fragmento, ou aquela parte, a colonização, aspectos éticos, está dentro daquela obra. Então, é uma parte que está junto de, com. Entende? Essa que é a ideia. Quando você não quer responder pelo livro, pela lida do livro todo, você então responde pela aquela parte. Aqui também apareceu uma outra curiosidade, que é ali o org. O org é uma função editorial. A função editorial que tem ali é de organizador. Pode ser compilador também, coordenador, editor. No caso, foi organizador. Então, Levi e Schmidt, eles organizaram a obra. Eles reuniram uma quantidade de autores especialistas em uma determinada área e resolveram, então, publicar uma obra de história dos jovens. Então, fizeram um livro que cada capítulo tem um autor. E esse livro, geralmente, a gente chama de obra organizada ou compêndio, entende? É muito comum nas áreas específicas por aí, porque cada um dá uma contribuição, cada um dá uma abordagem, cada um dá uma visão, e é muito rico o livro por causa disso, porque acaba congregando um conjunto de pessoas que têm bastante experiência na área, pesquisadores da área juntos ali, falando a respeito de um assunto que interessa a todos. Na sequência, nós temos então a entrada de uma parte de uma monografia em meio eletrônico. E mais temos outros exemplos com elementos complementares, assim como vinha antes. Ali agora aparece o termo de editor, na segunda referência, exemplo 4, Lobo AM. O nome do autor também apareceu abreviado, o termo in, os elementos complementares, como as páginas não são complementares nesse caso, porque na verdade se trata de um fragmento ou de uma parte de um livro. Então, por conta disso, a página de início e fim daquela parte tem que estar. O ISBN, sim, o ISBN é complementar.
Aí embaixo nós temos o lobo é tudo em lobo é elemento essencial. Mas embaixo, exemplo 5, nós temos complementares. Reparem ali o termo filho. O termo filho está junto com o sobrenome. Filho, neto, sobrinho, júnior, sempre acompanha o sobrenome. Nesse caso, sempre vai ter os dois nomes junto, tá? Que mais? Então, a parte da monografia no meio eletrônico. Agora, isso vai aparecer que obedece a regra que a gente já está falando antes. As regras, elas vão se complementando e vão aumentando sempre, tá? Então, gente, antes de entrar no próximo tópico, eu vou dar uma quebrada nessa aula para ela ficar mais dinâmica. Eu vou apresentar para vocês o Adobe Scan, que é um aplicativo que você baixa no seu celular e ele faz o scanner da sua referência bibliográfica. Hoje em dia está muito mais fácil a gente fazer estudos de bibliografias, coleta de bibliografias. Há pouco tempo atrás isso era muito mais complicado, mas nunca dispensa uma visitinha na biblioteca. Mas Xerox já é coisa do passado. Hoje em dia, vocês vão ver que o aplicativo facilita bastante, não só a vida de pesquisa, mas a vida do cotidiano mesmo, no scanning do documento, por exemplo. Então, veja aqui, eu vou passar um videozinho para vocês. Adobe Scan, né, tem as telas aí do. Veja só como é possível fazer.